Aí, ó, grande estádio aqui na BXC Arena. Diogo Tito Mendes e Leandro Almeida ali. Essa equipe de transmissão temos também o Bruno Watti. Olha que bonito, olha que beleza como está no nosso estádio. Vai ter conta vida, hein? É, aí, o FTA. Que coisa linda. É a grande festa, é a grande final da Liga BXC. E vai acompanhando aqui conosco, meus amigos. É desse jeito, é desse jeito, é desse jeito. Olha que bonito, olha que beleza. A grande festa do esporte. Aí temos pelo Porto da Vila. O 3-1-4-2, Biel no gol. Alonso, Souza do Cruzeiro na zaga. Na meio que é Piteuzinho, grande Piteuzinho. Ambiãozada na direita, Iago Bom no meio. Spark junto com ele, Rodrigo na canhota. Limite Jouqueiro no ataque. Essa equipe do Porto da Vila. É a segunda temporada da Liga BXC, meu querido. Aí a gente já vai ter aí, ó. Falando pra vocês. Aí os 11 iniciais também do Porto da Vila. A grande festa do esporte, você acompanha conosco. Ih, perdão, eu errei, é o FTA. O goleirão ali. Opa, vamos voltar, é o Lima. Isso. Aí a gente vai ter aí o Gustavo e o Camacho. Olha aí, Lima no gol, Messias, Modrongo e Betefera, Cariello e Iago na canhota, Glaubina, direita, JP, Davi. E no ataque, Gustavo e Camacho. Essa equipe do FTA que vai pro jogo. Aí agora, meus queridos. É, Leandro Almeida jogou de bola que vai rolando na tela, hein? Jogaço, né, Tito? Todo mundo esperando ansiosamente por essa final e finalmente a gente já vai chegando aí próximo de ver como que vai ficar aí esse grande confronto. Vai começar o espetáculo, eu tô de olho aqui, já está rolando aí na tela. E já tá aí pra você, já tá aí pra você, meu querido. É agora, é a hora. FTA enfrentando o Porto da Vila. Era o que você mais esperava nesse grande dia, é o que você mais esperava nessa grande noite. Vamos pra cima, família. Tito, e há pouco falávamos a respeito do Gustavo, né? Como aí o grande artilheiro pela equipe do FTA. A equipe do Porto da Vila que vem aí com a grande esperança de gol também, né? Eles vêm aí com o seu ótimo atacante, ele tem aí também o Rodinho fazendo pela ala e, claro, a gente não pode deixar de falar sobre o Iago, que é o líder em assistências na competição. Aí, bola rolando pra vocês! É a grande final, Porto da Vila! Aqui à esquerda do seu vídeo, a FTA, lado direito, jogando de uniforme amarelo. Vai deixando aquele leque, mano, da nossa transmissão, vai chegando junto com a gente. O Porto da Vila vencendo aqui pelo flanco direito, passe nas costas da defesa, tranquilidade. Vai voando ali, calma aí. Ih, olha o que mole, o Rodinho! É caixa! Terminar o primeiro tempo, Leandro Almeida. É, pois é, Tito. Final aí do nosso primeiro tempo, cara. Bom, aquele golzinho que acontece, né? A equipe desliga durante um, dois segundos e é fatal. E assim foi, né? Bom, aconteceu aí da equipe do Porto da Vila, apesar de não apesar de mais posse de bola, em nenhum momento teve aquele domínio de jogo, né, o Tito? Inúmeras vezes nós vimos o FTA pressionando muito mais, chegando lá em cima, só que uma bobeada acabou ali que o Porto da Vila fez o seu gol e agora criou uma situação difícil, né, já que o FTA vai ter que partir para cima e o Porto da Vila sabe muito bem jogar dessa forma, se defendendo e buscando os contra-ataques. Então se torna um jogo extremamente perigoso para o FTA, que vai chegar o momento da partida que vai ter que arriscar tudo. E os paques do Mico e Iago Bom. Pressão do FTA, vai saindo de fininho. Que bola, que bola, que bola. Joker botou na velocidade, vai sair cara a cara com o goleiro. Tá pintando o segundo, fez o Barroso, soltou o Canudo. Gol! Porto da Vila! Segundo, Porto da Vila, Leandro Almeida.
Não tem como, Tito. Essa bola chega pro Joker, ele vai guardar, ainda mais com um passe lindo desse, conforme o Iago, o líder em assistências, deu aí para ele. Iago chega à sua 21ª assistência no campeonato, enquanto isso o Joker chega ao seu 6º gol em seu 10º jogo. Vinte jogou! O Porto da Vila é o grande campeão, o campeão! Porto da Vila, grande campeão, Bruno Watti. Muito merecido. Uma equipe que teve uma história de superação, passou por mal e bocado no início da competição e faz a jornada do herói parte de um outro. Uma belíssima história que deve oferecer esse título tão cobiçado na plataforma. É isso aí, vai levantando a taça da segunda temporada da Liga BXC. Gigante o Porto da Vila, tem muita história. Uma camisa que pesa, enverga, enverga, enverga muito o varal. Vai conquistando o título da segunda temporada. A equipe que leva no peito, na raça. Mais um título, mais um caneco. Que tantas glórias essa camisa tem. Que linda festa do meu time, que joga um futebol bonito, um futebol simples, um futebol objetivo, um futebol que enche os olhos e encantou toda a galera. Sempre mostrando para a comunidade inteira que você não precisa de um elenco recheado de estrelas ou de revelações. Você pode fazer uma boa mescla e concluir como campeão na competição mais importante de toda a plataforma. Parabéns à equipe do Porto da Vila, parabéns ao FPA pela campanha também.